Deus e nosso Pai Celestial, mais uma vez estamos na Tua presença, te louvamos porque estamos mais uma vez na Tua casa, para te bendizer, para te adorar, para invocar o Teu nome. Queremos entregar cada criança nas Tuas mãos, seus respectivos pais, seu mãe, pai. Queremos entregar os professores nas Tuas mãos, as dirigentes desse trabalho. Ó Deus, aquela que vai nos trazer a palavra, que seja uma palavra de edificação espiritual, que possa ser uma bênção na vida de nossa igreja, Senhor, dos visitantes nesta noite. Toma esse lugar nas Tuas mãos. Ó Deus, dá-nos um culto alegre, um culto abençoado, um culto cheio da Tua graça, um culto cheio de novidades. Nós entregamos a Ti, em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Irmãos, mais uma vez a paz de Jesus. Pode tomar assento. Nesse momento, logo vai entrar a entrada da barreira. Logo a seguir vai entrar as crianças. Está pronto, Carla? Thank you.
Santo.